amigos, bem-vindos ao canal Animal TV. A grande maioria das espécies de aves usa uma forma muito eficiente de se transportar de um lugar para o outro, o voo. Você sabe qual espécie de ave consegue voar a maior distância entre um lugar e outro, ficando o maior tempo sem pousar? Eu vou mostrar para vocês. É o fuzelo, uma espécie conhecida pelas longas migrações que faz anualmente. Em setembro de 2007, um fuzelo fêmea atingiu o recorde de voo sem escalas, ao percorrer nada menos que 11.570 quilômetros entre o delta do rio Yukon, no Alasca, e a costa da Nova Zelândia. Uma distância que equivale a cerca de um quarto da circunferência da Terra. Após colocar um transmissor na perna da ave para estudar a rota migratória da espécie, os cientistas descobriram que um dos fuzelos, uma fêmea, não pousou nenhuma vez durante os 8 dias da jornada. Para voar distâncias tão grandes, eles comem bastante antes da partida e acumulam uma boa reserva de gordura. Eles são principalmente carnívoros. Alimentam-se de invertebrados como vermes marinhos, moluscos, crustáceos, insetos e algumas plantas. Também já foram registrados comendo frutas, pequenos peixes e girinos. O fuzelo mostrou que tamanho não é documento na hora de cruzar os céus. É uma ave pequena, com 40 centímetros de comprimento e 80 centímetros de envergadura, que é a medida de uma ponta da asa à outra. Ele tem um bico longo e um pouco curvo para cima. A plumagem escura no dorso e branca no pescoço, peito e barriga. As fêmeas têm cores diferentes dos machos. Anualmente, no mês de março, algumas espécies de fuzelos saem bandos da Nova Zelândia em direção ao Pacífico Norte e Alasca para procriar. Eles fazem um caminho de volta no segundo semestre, fugindo do inverno do hemisfério norte. Para vocês terem uma ideia, a fêmea de fuzelo recordista voou sem escalas, ou seja, sem parar, o dobro da distância percorrida por um avião Boeing. Ele não teria autonomia para fazer um voo igual a essa ave. No dia 17 de março do ano de 2007, o fuzelo fêmea batizado de E7 partiu da Nova Zelândia e voou sem parar até o litoral do Mar Amarelo, na China. A viagem durou 8 dias, de 17 a 25 de março. O trecho sem paradas somou 10.800 quilômetros. Após 5 semanas de pausa, ela viajou no dia 1º de maio para o delta do rio Yukon, no Alasca, sobrevoando o mar do Japão e o Pacífico Norte. Foram mais 5 dias e 7.200 quilômetros batendo asas sem parar. Ela ficou no Alasca até o dia 29 de agosto. Nessa data, começou uma viagem de 8 dias sem direito a descanso de volta à Nova Zelândia, cravando o recorde de 11.570 quilômetros sem paradas. Para comparar com um avião, um Boeing 737-800 consegue percorrer, sem paradas, 5.600 quilômetros. Existem uma série de ameaças que afetam as aves aquáticas migratórias. As áreas de estágios, ou seja, de pousos dessas aves, usadas durante a migração através do leste asiático, estão sendo perdidas e degradadas, principalmente pela agricultura e expansão das grandes cidades. E é isso aí! Gostaram de conhecer essa espécie de ave incrível? Se você gostou, deixe seu like e seus comentários. E não se esqueça, se inscreva aqui no canal Animal TV. Tchau, amigos, até a próxima!